buzina é legal, é. Consegui. Esse não vai tomar advertência, né? Como assim advertei? É porque se ele não buzina, ele leva por isso. A manhã dele, acho que é só a manhã ali, né? Aí do nada ele, ué, que matou. Aí você agora vai também, Ibra? Ah, porque você falou... Meu número.